Not my best landing. Hey, let's go! Fala galera, ligado no meu canal do YouTube, aqui quem fala é o Mr. Locke. Galera, hoje eu trago até vocês mais um vídeo comentado sobre a beta do game Star Wars Battlefront. Isso mesmo. E hoje eu trago pra vocês um outro modo que eu não trouxe no meu primeiro vídeo. Isso é meio estranho, que eu não tinha visto esse modo quando fiz a primeira gravação. Esse aqui é um modo de hordas que nós podemos jogar sozinho, co-op com algum amigo no mesmo console ou até mesmo online. E vocês viram que tiveram a introdução, o cutscene, teve um cara no rádio, vamos dizer assim, conversando comigo. Eu só quero ver a desculpa da EA por esse jogo não ter campanha. Porque conseguiram fazer uma coisa tão pequena aqui no modo de hordas, porque não consegue fazer uma coisa mais, um pouquinho mais detalhada, um pouquinho maior pra uma campanha? Pô, ia ser muito legal. Nem que a campanha chegue depois pro DLC, já falou que várias DLCs do Star Wars Battlefront vai ser de graça. Nem pra chegar de graça depois, mesmo que for uma campanha muito curta, estilo campanha de Call of Duty, a Battlefield. Ou até mesmo a campanha que teve em Titanfall. Pelo menos teria uma campanha bacana. Nessa beta eu já estou no level máximo, nós podemos chegar até o nível 5. Mas nível 5 a gente não libera tudo, a gente tem que sair comprando. Cada parte que a gente termina, a gente ganha uma certa quantidade de pontos, a gente vai juntando esses pontos pra comprar mais itens, habilidades. E nesse modo de hordas, eu estou usando habilidades que não tem no multiplayer, pelo menos não na beta. Ali no canto inferior direito da tela, vocês estão vendo que tem minha mochila jato, apertando R1 pra utilizar. Ao utilizar a mochila jato, eu ganho um pequeno boost pra frente, é bem interessante. E apertando L1 eu tenho um lança-granada que dispara 3 granadas em sequência. Caramba. Lembrando que ali são habilidades, depois de utilizar demora um tempinho, mas as habilidades voltam. E segurando o triângulo eu tenho minha habilidade especial. O que é a habilidade especial? Quando eu baixei a beta desse Star Wars, eu pensei que seria um pouco mais parecido com o do PlayStation 2, Battlefront 1 e Battlefront 2. Como que eram o 1 e o 2? A gente tinha classes, por exemplo, você está jogando com os clones, nem o Império era, você tinha a diferença do Império e dos clones. Você ia lá, você escolhia soldado, o soldado tinha uma arma primária, uma secundária e suas habilidades. Você queria engenheiro? O engenheiro tinha sua arma primária, secundária e habilidades. Você queria um sniper? Tinha habilidades primárias, secundárias e especiais. E tem tipo soldados especiais, soldados com armas mais pesadas e tudo mais. Certo. Eu pensei que o jogo estaria nesse tipo, mas não está. Nesse jogo, nesse sentido, o jogo pecou um pouquinho no meu ponto de vista. Porque foi inferior ao anterior. Nesse nós só temos, se for até assim, até o lançamento do jogo, só os rebeldes e o império. Não temos classe, nós temos apenas uma arma primária, que nós podemos selecionar qualquer arma primária para andar. Não tem arma secundária. No caso, tem as duas rifles, que é uma de cada lado, que eu já mostrei pra vocês. Mas você pode comprar, por exemplo, a rifle do Império e colocar no seu kit dos clones. Você pode fazer isso. Fora essas duas armas, temos uma pistola automática e temos essa metralhadora pesada. Nessa defesa de waves, eu vou mostrar a pistola também se eu morrer. Acho que só morrendo pra trocar de arma. As outras armas vão ser tudo em cards, que são essas habilidades especiais. Eu posso... Quando terminou a partida, eu ganho uma certa quantidade de pontos. Usando esses pontos, eu posso comprar cards pra deixar ali nos dois slots, do L1 e R1. E essa wave eu tenho que derrotar um AT-AT, caramba. AT-AT não, a TTS. Eu tô tentando me acostumar sem falar andador, que eu só chamo de andador. E acabei falando pronunciando errado. Ah, mas você tá falando de dois slots. E aquele do meio, que é o terceiro? Bem, esse do meio é um slot especial. Nós temos que colocar cartas especiais nesse slot. Como assim? Agora eu estou carregando um Focus Shoot. Vocês podem ver que tem zero, porque tem zero cargas no meu Focus Shoot. Ao utilizar ele, minha precisão dos meus tiros aumenta. Mas como que eu ganho uma carga? Vai andando durante a fase, vai achar um item em azul com o formato de um raiozinho.
Se você pegar esse raiozinho, você vai aparecer mais um charge, quer dizer que você ganhou uma carga. Aí você pode usar sua habilidade especial por essa carga. Nessa beta eu só vi duas cartas especiais, que é essa do Fox Shoot, pra melhorar a precisão do tiro, que eu não gostei muito porque eu não vi muita diferença. Mas uma que eu vi muita diferença, me ajudou bastante, que eu até uso no multiplayer, que eu já estou no nível máximo no multiplayer, é isso, destruir a TST. Eu falei três vezes o nome errado, mas ok, agora foi certo. A outra carta especial que tem é de escudo, onde o meu soldado faz um escudo pessoal, um escudo próprio pra ele, que ele vai se proteger de qualquer ataque. Mas como é um escudo fechado nele, ele não vai conseguir atirar. Mas é muito útil pra caso você queira se locomover de um ponto A ao ponto B. Ali vocês já estão vendo que eu já estou na quarta wave de 6. Cada wave vai chegando uma certa quantidade de inimigos, eu tenho que derrotar que passa a próxima wave. E geralmente esses jogos de wave é assim mesmo, você vai umas 2, 3 waves, enfrenta um inimigo gigante, aí depois enfrenta outra wave, aí daqui a pouco vai aparecer um inimigo gigante junto com waves normais. Esse escudo que eu usei aqui é muito interessante, mas o que é essa bolinha aí no chão? São os itens que eu pego durante a jogatina. Eu pensei que as habilidades especiais seria matando uma quantidade de gente, como até falei num vídeo anterior. Eu pensei até mesmo que o herói seria sorteado na sorte durante a partida, porque era assim nos antigos Battlefronts. Você estava jogando, com seus amigos, vai, time 16 contra 16. Do nada o computador selecionava: olha, você vai controlar o herói agora. Você quer controlar o herói? Sim ou não? Aí você aperta X e controlava o herói. Aí você escolhia o herói e pronto. Nesse não. Nesse os itens são tudo jogados, até pra usar os veículos. Você pegou um item, aperta L1 R1, você usa o item. Até mesmo pro herói. Você aperta, quando você pegar o item do herói, você apertar os botão. E vai selecionar qual herói você vai querer jogar. Que nessa beta, por enquanto, só temos o Luke Skywalker e o Darth Vader. E isso, a beta, esse Star Wars, merece um ponto positivo. Apesar de só ter dois até agora, um Jedi e um Sith, a diferença... Ah, não acredito que eu me matei, sem querer. Mas voltando, a diferença de um pra outro é muito grande, é muito interessante. No do PlayStation 2, por exemplo, se você pegava um Yoda, depois trocava o Mace Windu, só um exemplo. A única diferença é que o Yoda batia pulando, o Mace Windu e o Yoda tinham o mesmo estilo de ataques, as mesmas habilidades especiais. Nesse aqui não, o Darth Vader tem seu estilo mais próprio, ele é mais lentão, ele é mais forte, o Luke Skywalker é bem mais rápido, então tem diferenciais os dois, isso eu gostei muito. Eu espero que logo eles mostrem quais são os próximos personagens de heróis. Mas eu continuo minha opinião, que eu não entendo por que não fazem uma campanha pra esse jogo. Eu espero que quando o jogo sair, eles surpreendam e falem: ha, a gente falou que não teria campanha, mas tá aqui uma campanha legal. Nem seja uma campanha de 4 horas, pô. Nem, eles têm conteúdo pra fazer uma campanha. A gente pode jogar com os clones aparecem tecnicamente em todos os filmes de Star Wars. Então imagina, pai, refazer as cenas de luta, que as cenas de guerra que apareceram nos filmes de Star Wars com os clones. Tanto os clones normais, até a época do Império. Pô, ia ser muito legal, os clones da República e Império, ia ser bem divertido. Então pra mim, acho que esse é o único ponto negativo do jogo. A falta de personagens, se for só essas duas até o final do jogo, está uma falta que me decepcionou. No do PlayStation 2 mesmo, nós tinha, se eu lembrar quantos, a gente podia jogar com os da República, podíamos jogar com os Império, podíamos jogar com os drones, podíamos jogar com os rebeldes. E chegou depois uns mods para PC, onde podíamos jogar com os Chewies, que é a raça do Chewbacca. E também podíamos jogar com... qual que é o nome? É uns bichinho pequenininho com um sobretudo vermelho. Eu vou botar uma foto aí pra vocês agora, que eu não lembro o nome dessa raça. E cada um dessa raça tinha seu herói. Pô, tinha muitos heróis. Tanto que eu lembro que com os drones a gente podia jogar até com o General Grievous. Cara, jogar com o Grievous é muito legal. Ah, eu consegui agora uma carga, agora posso usar. E eu fui pro escudo pessoal, olha que legal, o escudo pessoal que eu falei. E esse outro kit que eu peguei, quando eu troquei uma pistola, que vocês estão vendo que eu estou com a pistola agora, mudou a habilidade da L1. Eu não estou com lança-granada. Essa aqui eu acho mais útil, que é como fosse um... não sei o nome da... esqueci o nome da arma agora no Call of Duty, mas ela foca num veículo, ela dá um lock-on num veículo e dispara, e acerta direto no veículo com um míssil teleguiado. Então contra veículos é muito bom, vou disparar agora pra vocês verem. Prontinho, acertei, foi... metade da vida, tecnicamente. Essa pistola eu achei muito boa. Cada arma tem sua diferença de jogabilidade.
Vocês jogarem com rifle, eu recomendo vocês usarem o rifle a longa distância. De curta distância o rifle eu não achei muito bom. A média distância o rifle é usável, mas não achei também muito bom. A longa distância, a precisão do rifle é absurda. E a pistola é totalmente a contrária. Ela é muito boa de perto e média distância. A rajada de tiro delas é muito alta. Mas a precisão dela de atacar a distância, como vocês podem perceber, é muito ruim. E a Light Machine Gun que eu estava usando até agora, ela é boa, ela é, não é boa em nada, ela é mediana nos três sentidos. Mas como ela tem muito tiro e tem muita carga, você consegue cobrir as fraquezas que ela tem. Ela consegue ser boa em média distância, corpo a corpo, longa distância, mas nada de perfeição, apenas uma coisa que pode ser bem útil. Então é uma arma bem útil para várias situações. E eu achei ela muito que causa muito dano contra veículos. Então no modo que eu estou jogando, que é aquele Walker Assault, eu achei muito útil. E por sinal, vou fazer outro vídeo de Star Wars Battlefront ensinando a jogar Walker Assault, que eu estou vendo que tem muita gente na internet que não sabe como ganhar naquele modo se não for o lado do Império. Eu vou pegar aqui outra arma, só pegar mesmo. E vou continuar. Bem, falta dois inimigos, essa aqui é a última wave, então vou encerrando meu vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá o seu like, comente se quiser e compartilhe o vídeo com os amigos para ajudar a divulgação no canal. E se você gostou do vídeo e não está inscrito no canal, se inscreva, tem bastante vídeo bacana aqui no canal. E também sem esquecer que na descrição do vídeo está todas as minhas redes sociais. E lá na barra de amigos, em comunidades no PlayStation 4, só escrever pro Mr. Locke e participa lá da nossa comunidade no PlayStation 4. Então, galera, espero que vocês gostaram do vídeo, um abraço a todos, tudo de bom pra vocês e até o próximo vídeo. Valeu, fui! Driven back the Empire!